Quarta turma do Superior Tribunal de Justiça decide que é possível a inclusão de cotas condominiais vincendas em execução de título extrajudicial. O colegiado estabeleceu que, sendo prestações homogêneas, contínuas e da mesma natureza, é possível incluir as parcelas vincendas na execução de título extrajudicial relativo a contribuições ordinárias ou extraordinárias de condomínio. De acordo com o processo, o pedido do condomínio havia sido negado pelas instâncias ordinárias sob o fundamento de que essa inclusão inviabilizaria para o devedor a impugnação dos valores lançados unilateralmente pelo credor, sendo possível apenas no cumprimento de sentença de ação ordinária. Por isso, o condomínio interpôs recurso especial no STJ. O relator ministro Luiz Felipe Salomão explicou que, em regra, o pedido da ação deve ser certo e determinado, isto é, deve ser expresso e especificar a qualidade ou quantidade do que se almeja. No entanto, ele lembrou que no Código de Processo Civil existem exceções com relação à certeza, como acontece com juros legais, correção monetária e verbas de sucumbência. Segundo o ministro, as prestações periódicas de trato sucessivo, independentemente de pedido expresso, serão incluídas enquanto durar a obrigação, o que também ocorre na ação de consignação em pagamento. Ele ressaltou ainda que o STJ já sedimentou o entendimento que, em relação à execução decorrente de ação de cobrança de taxas condominiais, ser possível a inclusão de parcelas vincendas.